É isso aí, pessoal. Estamos aqui num lugar muito legal, muito tranquilo. Um lugar que a gente conhece aqui em São Paulo como Parque do Carmo, onde as pessoas, elas se reúnem, tá vendo? Pra fazer seus piqueniques, né? Seus churrascos no final de semana. E nós estamos aqui na nossa comunidade Poderosa Nação. Hoje nos reunimos aqui para fazer essa confraternização, né? Não vou dizer que é uma confraternização de final de ano, mas é uma confraternização que a gente se faz sempre. A gente faz confraternização no Shabat, a gente faz confraternização no domingo. Quando a gente tem uma oportunidade de estar reunido, a gente está reunido mesmo. Nossa família em peso, Poderosa Nação. Aí a gente veio hoje para um lugar muito legal, conhecido, como eu falei para vocês, conhecido como Parque do Carmo. E aqui nós vamos mostrar para vocês, começando aqui com o Yakov, né? Yakov tá na churrasqueira aqui, ó. Dá um alô, pessoal, aí, Yakov. Aí, o franguinho voando. Aí, ó, churrasquinho legal, asinha, carne. Yakov, nosso, ele gosta muito de assar uma carninha pra gente, sempre tá aqui assando a carninha. Muito gostoso o churrasco do Yakov. Valeu, Yakov, obrigado. E aqui o pessoal é legal, que o pessoal, ele tá vendo? Arma a rede, ó. Tem a rede, dá um tchauzinho. Isabelinha. Aí o pessoal vem, ó, fica nas suas redes. Muito legal. E aí o pessoal traz a família, o pessoal traz os filhos. Às vezes vem só o casal, ó, vem a esposa, vem o esposo. Conversam, aqui é um lugar muito tranquilo. É um lugar muito tranquilo. Nós temos ali nosso Ravi Haim também. No sossego, né? Shalom. Vamos falar com ele daqui a pouco. Aqui o Dawid, nossa Rei Dawid, também junto com a gente hoje aqui. Mas é muito gostoso, a gente percebe que final de semana o pessoal em São Paulo sempre quer fazer o quê? Final de semana o pessoal quer praia, né? Quer piscina. Hoje nós viemos para um lugar, não tem praia, não tem piscina. E você, a gente olha na cara das pessoas, a gente vê que as pessoas estão felizes. Então não é, né, a gente foge dessa coisa de piscina, de praia. Praia é gostoso? É, praia é bom. Piscina é bom? Piscina é bom. Só que você vê, na conexão com a natureza, a gente sente essa alegria, né? E agora a gente vai mostrar um pouco aqui. A Joyce. Lá tá. Dá um tchauzinho. A Rose e Dê, suas filhas. É. Aqui tem minha sogra também descansando um pouco aqui. A sombra. Vário Rachê. Então aí vocês vão conhecendo aí o pessoal. Vamos falar um pouco aqui nosso Ravi Haim. Tá também aqui com a sua mishpachá, sua família. Ravi. Shalom, shalom. A gente tá falando aqui um pouquinho de, né, dessa coisa de natureza. Essa shalom que traz a natureza, né? Quer mandar uma mensagem pro pessoal que vai nos assistir aí? Mandar um abraço para todos que estão assistindo. E é muito bom poder estar perto da natureza. O universo é onde tudo, o universo começou, né? Valeu, Axé. Pela natureza. E hoje nós poder estar aqui em família provando dessa criação tão maravilhosa que é, trazer alegria para nossas crianças e nossas famílias, assim para vocês também. Baruch Hashem, é a segunda vez que o Ravi vem aqui, né? Segunda vez, é. E a gente tá veio. Sim, a primeira vez foi maravilhosa e a segunda também está sendo. Baruch Hashem. Baruch Hashem. Valeu, Ravi, muito obrigado. Shalom, shalom. Por essa rápida entrevista aqui. E aí, vamos continuar mostrando mais um pouco para vocês aqui. Aproveitar esse momento, eu gosto muito de falar sobre o que a gente faz no Brasil, o que a gente faz em termo cultural, né? O Brasil tem muito disso, né? A gente vai mostrar um pouco para vocês mais aqui. Vamos subir um pouco aqui. Então é muito gostoso, o pessoal vem, se diverte, o pessoal descansa, os filhos correm. E é muito legal. Vou mostrar mais para vocês. Olha legal, tem bastante espaço. Né, hoje aqui no Brasil
É domingo. É um dia de domingo, feriado prolongado. Nós temos feriado aqui, passamos um feriado agora. E nós temos outro feriado aí pela frente. Aqui, olha, olha como tá tudo cheio. Pleno domingo, tudo cheio. O pessoal se divertindo, a família se divertindo, todo mundo correndo. Muito legal. Aqui tem bastante subida e descida. A gente sobe e a gente cansa um pouquinho. É, mas vocês dá para perceber aí, ó, que é um parque. Eu gosto muito, pessoal, de vir aqui. Mais ao fundo ali vocês podem ver, ó, que já tem casa, cidade e tal, mas aqui é um ambiente muito legal, tem uma área enorme de vegetação. Uma área enorme de vegetação que as pessoas curtem bastante, tem espaço para todo mundo correr, tem área fechada, tem mato fechado, né? Todo mundo se diverte, pina pipa, cachorro corre, né? A gente vê, ó, pessoal tudo se divertindo, correndo, isso é muito legal. Vou mostrar para vocês mais lá embaixo, onde a gente vê algumas plantações também, tem árvores frutíferas aqui. Aqui é legal, dá pra você andar até descalço aqui. Dá pra você andar descalço. A gente cansa um pouquinho, porque de onde eu vim pra cá tá um pouco longe. Mas é muito legal. Aí vocês vão conhecer um pouco dessa... do que a gente faz aqui, né? Itaquera. Hoje é um lugar aqui que a gente realmente vem pra descansar, espairecer um pouco. Está perto da família. A gente vê um pessoal sempre aqui em conexão, né, com a natureza. E tudo isso dentro da cidade, né? Que a gente vê dentro da cidade. É, às vezes a gente fala, ah, pô, mas não tem lugar para ir. Não tem lugar para se divertir. E às vezes tem um lugar tão perto, né? Para você curtir, para você se divertir. É, se quiser ficar sozinho, você pode. Tem um rapaz ali embaixo sozinho, meditando, pensando na vida, né, refletindo. Então, olha só que legal isso aqui, pessoal. Muito legal, ó. Lugar bem cuidado, um lugar bem tratado. Aí vem os namorados ali em cima, ó. Os namorados vêm curtir também, legal. Lá em cima, a gente consegue ver, não sei se vocês vão ver ali, tem tipo uma bifurcação entre as árvores ali, tem plantações ali, né? Tem plantações, tem árvores frutíferas, né? Então você vê, ó, o pessoal faz caminhada aqui, o pessoal anda de bicicleta, o pessoal empina pipa. E isso, pessoal, isso é sempre. Sempre o pessoal tá aqui. Sempre o pessoal tá. O pessoal tá, né, se divertindo aqui. O pessoal tá curtindo. O tempo tá um pouco nublado aqui hoje. Mas o tempo, o clima tá muito agradável. Tá ventando bastante. Não sei se vocês conseguem ouvir no áudio, aí está atrapalhando o áudio. Mas tá muito gostoso, agradável. É uma sensação térmica agradabilíssima. Então isso, pessoal, para mostrar para vocês aqui o parque. Vou dizer parque ambiental, né? De Itaquera, conhecido como Parque do Carmo. Muito legal, a garotada tudo se divertindo aqui, ó, atrás dos pipas. É isso aí. O negócio é de se divertir, né? As pessoas se divertem, buscam um meio de diversão e um lugar para se divertir, né? A gente vê várias famílias reunidas e acaba que se torna muito legal, porque você vê, ó, não sai confusão. Cada um pega o seu cantinho para fazer o seu churrasquinho, né? Aí aqui tem de um tudo. Tem gente que tem boliviano, tem venezuelano, tem haitiano, brasileiro, que mais tem? Então tem todo mundo, e todo mundo acaba se divertindo, todo mundo acaba passando final de semana tranquilo, final de semana agradável. A gente vai voltar agora lá para
pra junto da nossa mishpachá. E a gente vai finalizar esse vídeo, para não ficar muito longo. A gente vai finalizar esse vídeo lá junto com a minha família, né? Ó, você pode ver que o pessoal tá todo mundo bem tranquilo aqui. E ninguém, uma coisa legal, que ninguém tá preocupado com a chuva, não, né? Porque o tempo tá bem nublado aqui, mas ninguém tá preocupado com chuva, não. Por quê? A gente aqui, a gente vem pra se divertir, vem pra curtir o feriado. E se chover, é mais uma diversão legal que o pessoal acaba encontrando pra se divertir. E aqui tá... Onde você não trouxe? Tá aqui a minha esposa. Minha esposa, dá um alô pro pessoal aí, Raide. É, o pessoal do YouTube vai assistir esse vídeo, com certeza. E é isso aí, pessoal. Vamos finalizar esse vídeo. Muito legal. Espero que vocês deixem aí o seu like, curtam aí, compartilhem esse vídeo. Vai estar na descrição do vídeo, do vídeo aí. Minha netinha tá com medo da chuva. Imagina só. É isso aí. Um grande abraço. Como eu falei pra vocês, tem de todo mundo aqui. Tá, o pessoal vendendo cachorro, algodão doce ali em cima. E é isso aí. Quando puderem, quem tiver por perto aí, quem quiser visitar aqui o Parque do Carmo, quiser curtir, né? É só acessar aí, buscar na internet aí Parque do Carmo, que vocês vão conhecer mais, vão localizar o endereço aí. E podem vir, vocês vão venham conhecer, é muito legal. Traga uma família, né? Tem aqui o Menahem, meu filho. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Fiquem na Shalom, fiquem na paz aí. Tchau, tchau. Grande abraço a todos. Dá um alô aí, Jacob. Dá um tchau pro pessoal aí. Tchau, tchau. É isso aí. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.